ser um pensamento, uma viagem que me inspirou construir uma nova história, um livro que eu esteja lendo, uma notícia ocorrida, qualquer coisa que esteja ao meu redor pode ter influência no meu processo criativo. Por exemplo, eu estou vivendo um momento que eu estou numa imersão nas biografias femininas. E com certeza isso pode influenciar o futuro trabalho meu. Hobby para mim, sempre gostei muito de fotografar, sempre foi uma atração para mim. Primeiramente comecei com fotografia de interiores, porque eu tenho a formação de design de interiores e eu fui fazer o primeiro curso de fotografia técnica pensando em fotografar especificamente interiores. Eu comecei a conhecer os outros universos da fotografia. E quando eu terminei o curso de fotografia, o meu professor, quando estava fazendo a seleção dos trabalhos, ele falou: "Você tem um trabalho pessoal." A fotografia para mim hoje significa a realidade. Ela tá sempre junto comigo, né? Qualquer coisa que eu esteja fazendo, se eu estou lendo um livro, se eu estou fazendo uma viagem, se eu estou fazendo uma visita a um museu, eu tento captar tudo que está ao meu redor para servir de inspiração na minha fotografia. O cinema noir sempre teve essa estética. Da luz contrastada, tem tudo a ver com o meu trabalho. Desde o início do trabalho, eu sempre tive essa exploração do claro, do escuro, da sombra. E observava o mesmo perfil nesse cinema, nesse filme, que eu sempre admirei, que eu sempre gostei, seja pela estética, pela dramaticidade da obra. E eu quis fazer uma relação com o que eu fazia e comecei a pesquisar sobre o cinema noir, né? Quando eu comecei a fazer as primeiras fotos na cidade de Nova York e comecei a editá-las no computador e passei para o preto e branco, eu vi muito da estética noir ali pela sombra contrastada no, nos prédios. Então, ali, naquele momento, eu falei assim: gente, isso me lembra a estética do noir. E comecei a fazer uma pesquisa mais profunda e quis fazer uma relação com o trabalho. Além da estética noir, a maioria dos filmes serem voltados para preto e branco, o preto e branco para mim é surreal, porque o mundo não é em preto e branco, o nosso mundo é colorido, a gente enxerga colorido, o mundo é todo colorido. Então, o próprio tratamento preto e branco já tem um ar de surrealismo na fotografia. E tem tudo a ver com o cinema noir. E por aí foi a escolha do trabalho todo em preto e branco. Para mim, como eu costumo dizer, ela não tem compromisso com o real. Ela pode ser criada através do próprio autor, ela pode ser uma ferramenta pro artista no seu processo criativo. No fotojornalismo, você tem compromisso com a verdade. Agora, uma fotografia como expressão de arte, o artista pode interferir da maneira que ele quiser, ele pode recriar a realidade.